podcast Paulinas conectado com você. Bem-vindo e bem-vinda ao nosso podcast. Aqui você encontra uma dica de leitura que poderá ser a sua próxima leitura. Hoje vamos apresentar o livro Introdução ao Estudo das Formas Literárias do Primeiro Testamento, A Palavra de um Deus em Linguagem Humana, escrito pela irmã Paulina Romi e por Gilvander Luiz Moreira, que é da Ordem dos Carmelitas, publicado pela Paulinas Editora. Um livro que é dedicado a todos e todas que, inspirados na vida dos profetas e das profetisas e na história de luta do povo de Deus, assumem o compromisso incondicional com o projeto revolucionário e libertador de Jesus de Nazaré. Uma obra que foi, com todo carinho e cuidado, pensada para encontrar a linguagem que fosse mais adequada e compreensível a você, leitor, que se dedica ao estudo das formas literárias e gêneros literários que estão presentes no Primeiro Testamento, do terceiro nível do curso Bíblia em Comunidade. É um estudo diversificado nos seus gêneros e nas suas formas, para atrair a atenção e abrir o desejo de conhecer mais e mais a Palavra de Deus, entendendo-a melhor. E isso pede um esforço maior para a compreensão de cada enunciado das principais formas literárias que aparecem com maior frequência. Os exemplos aqui propostos com citações bíblicas, indicando o contexto literário em que elas aparecem, facilitam muito para clarear possíveis dúvidas que possam surgir. Ao leitor, em especial aos cursistas do curso Bíblia em Comunidade, desejamos bom proveito nos seus estudos e acolhemos sugestões para a melhoria da proposta. Saiba mais sobre esse livro no site paulinas.com.br. Visite-nos e conheça nosso catálogo. Acesse nossa playlist no YouTube Paulinas Brasil e ouça lá os outros programas que já colocamos na rede. Encerramos aqui mais um Paulinas Podcast conectado com você. Esperamos por você no nosso próximo programa. Música